Passageiros estão mais atentos ao modelo do avião ao comprar bilhetes. Pessoal, não é só uma questão de segurança, tá? Aqui inclui também por causa do alto preço das passagens, tá? Muitas vezes você paga 100, 200 reais a mais, achando que vai ser algo mais confortável e na verdade não é, tá? Quem viaja de executiva sabe disso. Existem aviões que tem uma executiva que nem dá para chamar de executiva. E aí quando você consegue olhar o modelo do avião, você descobre isso antes de fazer a tua compra, tá? Se você viaja, fica de olho, tá? Existe inclusive sites que você pode entrar para olhar o modelo do avião e então decidir se você vai comprar ou não, tá? Já utiliza, sabe como é? Comenta aqui para nós, conta aí alguma experiência em relação a isso, tá bom? Valeu!